Hiç. Oh, meu Deus. Onde vamos? Onde vamos? Aqui. Thank you. Oxe. Nossa, que tanto de neve. Os vultos de gelo. Arata Kiyori devem estar perto. Vou guardar para depois. Não sei bem o que serve ainda, mas estamos pegando. Fora só ser. Conversar com ela que parou de nevar. Tava nevando igual um. Já prevaleci em outros desafios piores. Nada me assusta. Mas isso aqui é besteira. Você não é Baluk. Você não entende minhas responsabilidades. Tá com minha pé? Eu te peço. De caçador para caçadora. Desista. Vai nos deixar ir pro tambor do trovão? Você não viu o que tem lá, forasteira? Não arriscarei a vida da minha irmã de novo. Então é melhor a gente andar logo. Que seja! Vou sepultar a sua tentativa insolente no solo congelado! Chega! Vamos começar! Caçar, sobreviver! Essa é a essência dos Baluk e do desafio que te aguarda. Você vai escalar os vultos de gelo do leste e Aratak do oeste. Cada um terá de passar por várias máquinas letais. Caçadores do Werak estarão ao longo do trajeto. Eles vão te saudar, chamando as máquinas para você matar. A sua caçada te levará da colina ao centro. E dali desça para o vale e execute seu último oponente. Toda vez, após matar sua presa, você deve lançar um sinalizador como este. Assim poderemos ver seu progresso. Matar máquinas, lançar balões. Entendi. Então, o primeiro que lançar mentir, o terceiro balão ganha? Só no balão? É. Isso. Você é desafiante. Então será exigido mais de você. Se algum sinalizador seu vier após o de Aratak, ele triunfará. Você teve sua chance, forasteira. Você também. Tome. A caçada começa ao meu sinal. Agora! Tá certo. Tenho que subir essa montanha. Parece que tem várias formas de subir. E as pinturas marcam os caminhos. Agora é só subir.
parece o caminho certo. Vamos, Eloy. O tempo urge. Vamos, Eloy. Quase chegando ao topo. Sobrar tempo demais, mano. Certo, desafiante. Você deve acabar com o rebanho abaixo. Todas as máquinas. Matar um rebanho? Ok, eu consigo. Gaba. Supeita. Que isso, mano? Ele tá me pegando de longe. Olha que cara. Tá certo, lá vamos nós. Agora suba na elevação e lance o balão. Arata que sabe o que tá fazendo. Não há tempo a perder. Use o ponto de rapel para ir ao próximo desafio. Dois borrifantes à frente, desafiante. Mate os dois. As outras máquinas não importam. Beleza. Dois borrifantes mortos saindo. Tá indo fresquinho pra tudo, cara. Sete minutos ainda, já. Tá doido. Tempo demais pro pai. Tô em vantagem, mas não muda. Preciso avançar. Agora usa a tirolesa, forasteira, e desce até o vale.
pra enxergar. Agora está perto. Quase lá. Certo, agora o desafio final. Tem coisa errada. Devia ter mais gente aqui, atrás da nossa presa final. E3? Karma. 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 Aqueso. Aqueso, resistência. Esse bicho só tem resistência. Uma opção danada, né? Ué, é tudo contra eu? Ah não, sai fora, sai fora, sai fora, sai! Pelote de galinha. Tudo atrás de mim mesmo. Nossa senhora.
Dá sossego. Para. Um segundinho. Foi três pra vala. Então é verdade. Garra Frias do Tambor do Trovão. O ataque interrompeu a competição. Obviamente não pode haver resultado. É nulo. Vai de novo. Você viu o que ela fez? Ela derrotou as máquinas. Não, Will. Está provado. Ela caça melhor do que eu. Somos Banuk. Sobreviver, prevalecer. Nada mais importa. Meu sangue está em seus dentes. Dente? Estarei ao seu lado, Bart. Nenhum outro caçador subirá até o Tambor do Trovão. O caminho é fechado a todos, exceto a chefe e a mim. Odeio fazer isso, mas peço uma bênção. Acompanhar você e a minha irmã. Talvez seja permitido. Mas só se fizer como eu digo. Não. Só se fizer o que eu digo. O Tambor do Trovão aguarda. Há um acampamento chamado Longa Marca na base. Prepare-se, nos vemos lá. Amor. Chefe. Roupa nova. E uma arma que nem a de Aradak. Acho que o chefe ganha a armadura de chefe. E agora a longa marca. Nada mais me impede de ir ao Tambor do Trovão. Tá faltando um aqui, hein? Mano, cadê o outro urso, cara? Só tem dois ali.
Aqui. Será que presta essa armadura? Imagem imponente usada em cerimônias e agora. Nem perco vida. Olha quantos que tá lá, fazendo favor. Dois? O seu tem 3 e no. E no meu tem 2 também. Qual será que não tá pegando, hein? Amor, acho que é o seu. Não, é. Meu programa tá aberto. Talvez possa negociar esse brilho azul. Thank you.
sim. Vinte e oito, 75, 30. Estralado, hein? Nada. Eu compro. Talvez deixa eu vender. Thank you.
Vamos comprar as caixas. Esse aqui não tem que... Oh, meu Deus. Equipar. Equipar o item agora. Achei que iam enrolar mais aí. Forasteira, seria mal ouvir sobre você, caçadora. Cada um dos muitos versos da sua canção conta uma incrível vitória. As notas ecoam pelo corte. Não acredite em tudo que te dizem. Sei disso. Minha canção costumava ecoar em Banor. Onnak, o caçador de máquinas lendárias. Por isso eu tô aqui. Quero mais. Tem um que chamam de Garra Baixo. Ou assim chamavam antigamente. Derrotá-lo daria um bom final para minha canção. Eu costumava viajar para Banor para o corte sem descanso algum. Mas a viagem... Meu corpo dói, caçadora. Mas você, superando o Aratak, liderando um Werak. Se metade da canção for verdade, você é a única que poderia ocupar o meu lugar. Quer que eu case pra você? Não só por mim, não. Por um velho amigo. Isso é com certeza importante pra você, Onnak. Quer mesmo que outra pessoa vença essa máquina? Não sou mais páreo para o Garra Baixo. Se é que já fui. Se eu tentar, ele vai me matar. Disso não tenho dúvidas. O sangue Banuk em minhas veias pede para eu mesmo enfrentar o Garra. Mas eu preciso vê-lo morto. E os mortos vêm muito pouco. Um amigo meu... Ele se foi em uma caçada ao Garra Baixo. Muitos anos atrás. Será que botar mais um morto em um túmulo faria ele feliz? Traria um pouco de paz? Acho difícil. Tá certo, Mac. Farei o possível. Tenho certeza que você pode fazer muito. As histórias dizem que o Garra Baixo volta para cá a cada 6 invernos. Os rumores que ouvi dizem que ele mora em algum lugar na ponta nordeste do corte. Boa caça. Você é Eloy, certo? Meu pai, quer dizer, Bergrind, me disse que você viria me ver. Vardia, prazer. Ei, essa lança é bem impressionante. Você customizou ela, não foi? Fiz uma ou duas mudanças. Leva jeito pra armas. Esses Banuki podiam concordar com você. Não consigo vender nem sobras pra um falquino. Todo mundo quer os arcos e as lanças de sempre. Gosto de coisas mais incomuns. E os Banuki conseguem ser. Com uma lança que Aratak carrega. A Cincelar. Ou aquela arma da Áurea.
O que eu não daria pra fuçar no interior de uma dessas, sentindo os raios nos meus dedos. Ou dentro de alguma coisa, sabe? A última encomenda foi há um mês. Uma arma que cuspia fogo. Não acabou bem. Tenho uma cincelar, que nem a do Aratak. Quer dar uma olhada? Tá. Falando sério? Sim, sim, eu adoraria. Ah, tá. Óbvia falha de design. Se eu trocasse isso... É, aí daria. Certo. Acredite ou não, o desempenho dela, sendo generosa, é metade do potencial. Por que isso de ela? Ah, meu papai diz que todas as armas são garotas. Ele nem percebe que é um elogio. Então, escute. Se tivéssemos as mandíbulas de um tirânico, as partes dela ficariam ótimas e lubrificadas. E sei onde encontrar um, se quiser caçar comigo. Então, digamos que você conhece alguém com uma arma igual a da Aurea. Duvido. Veja você mesmo. Claro. Olha... Então as bobinas geram a fagulha. Mas a fonte de energia não tá nem acoplada. Não vou mentir. Ela é uma beleza. Mas existem belezas e belezas magníficas. Precisamos da garra de uma ave tempestade. Não existe nada que conduza raios melhor. E sei onde tem uma. Casse comigo e faça dessa arma sua melhor amiga. A segunda melhor. Precisamos de peças de um tirânico e de uma ave tempestade. Sabe onde encontrá-los? Sim, sim. Vamos ter que andar um pouco até lá. A gente acha tirânicos lá no Vale Unido. E tem uma ave tempestade perto do Monte Livre. Vou pegar minhas coisas e ir. Te vejo lá. Ok. Você deve respeitar o Garrabaixo. Ele sobreviverá. A mão da marca está abastecida, como pediu. E nossos batedores estão atentos aos garrafeiros. Mas nosso propósito era retomar a montanha. E agora? Fiquem prontos. Afiem suas lanças. Se não retornarmos, vocês devem proteger o corte. Isso se nossa chefe concordar com esse plano. Parece um bom conselho, mas vamos torcer para que isso não aconteça. Chefe? Comandar é um fardo muito pesado. Isso é verdade. De qualquer forma, fico feliz que venha comigo. Alguém tem que proteger a Aurea. Vamos recuperar o pedregulho dos bandidos logo, logo. Deixa eu ver aqui. Massa, velho. Game of Thrones. Game of Thrones, tem uma muralha assim. Eloy, é agora. Essa é a chance de me reunir com a voz e talvez reunir ela com a luz azul. Não teria conseguido isso sozinha. Precisava de uma forasteira. Alguém alheia aos costumes, mas... Não, não alheia. Eu... Está tentando me agradecer, Aurea? Sim, é claro. É a sua especialidade. Desfazer nós. Criar possibilidades. Obrigada por tornar essa jornada possível. Só queria ter feito isso sem humilhar a Aratak. Foi sábio deixá-lo acompanhar. É o direito dele. Teimoso como uma porta, mas... Era necessário. A guerra exigia isso. Assim como eu. Não tem sido fácil para você, Aurea.
voltar para esse ponto. Só queria ouvir a voz dela de novo. Desta vez, nós duas vamos. Seria ótimo. Está pronta, então? Quando subirmos, será difícil regressar. Vamos em breve, mas não agora. Quando estiver pronta, então. Queria saber se você conhece alguém chamado Silence. Acho que ele é Banuk. Ou pelo menos é o que parece. Este não é um assunto do qual posso falar fora do conclave. Conclave? Um grupo de xamãs ilustres de Ibanur. Jurei manter segredo sobre esta questão. O que você falou? Mas eu sou sua chefe. E não perguntaria se não precisasse saber. O que você quer não é pouca coisa. Mas parece que não tenho muita escolha. Silence veio para Ibanur do extremo norte. Um jovem xamã da guarda da coruja. Um Erek remoto, que quase não vem ao sul para negociar. Silence era um xamã? Ele era. Ao menos, quando interrogamos na guarda da coruja. Foi o que eles disseram. Seu conhecimento sobre as máquinas era incomparável. E ele estava ávido para compartilhar o que sabia. Não demorou muito até ele ganhar a confiança do conclave. Depois, um convite para participar. Mas e você? Confiava nele? Não. Mas ele me impressionou. Ele se portava com elegância e autoridade. Eu queria aprender com ele, mas não era para ser. Ele soube do nosso local de encontro mais sagrado, as grutas congeladas de Malmström, um mês de distância de Ibanur. Ele nos encontrou lá, segundo o costume, no inverno. Mas quando voltamos, as grutas tinham sido saqueadas. Relíquias do velho mundo roubadas, feridas no gelo e metal. É coisa do Silent, sem dúvida. Ele desapareceu com tudo. Os melhores rastreadores foram atrás dele. Nenhum voltou. Quando checamos com a guarda da coruja, quem havia apoiado ele sumiu. É como se nunca tivesse existido. Alguns no conclave começaram a duvidar até que ele era um Banuk. E o que você acha? Ele cometeu um sacrilégio imperdoável. Ele é sem caráter e perigoso. Mas também brilhante, habilidoso e instruído como ninguém. Ou pelo menos como você. Se não fosse você, diria que é um risco. Mas talvez você lide com ele sem problemas. Só não baixe sua guarda. Lembrarei disso, Ouria. Valeu. Está pronta, então? Quando subirmos, será difícil regressar. Avançaremos. Como? Não vejo como subir. Não subir. Atravessar. Agora, irmão! Entendi. Como pode ver, também sou capaz de invocar o poder dos antigos. Que lugar era esse?
Certa vez a voz me disse que tudo isto fazia parte do domínio dela. Uma fortaleza que defendia a humanidade de um grande perigo. Fortaleza. Parece mais uma máquina. E não faz sentido? Muitas vezes a luz azul habita as máquinas. Tomara que ainda reste um pouco aqui. Aqui, por cima. 21 de novembro de 2064. Faz 3 anos desde a última vez que vim aqui e 12 desde que comecei a gerenciar o local. Não sobrou quase ninguém. E eles nem entendem. Eloy, você estava ouvindo alguma coisa? Tem memórias aqui. Mensagens deixadas pelos antigos. E você consegue ouvi-lo? O que disseram? Ainda não sei bem, Yuri. Oxi. Mano. Eu buguei o bagulho. A escada ali. Nem vi. Tô bem bugando. Furtivo, rapaz. Está bem perto agora. Espera. Na última vez, conseguimos lutar até chegar lá. Mas as máquinas nos dominaram. Fugimos, derrubando suprimentos e perdendo caçadores. Agora devemos prevalecer com 2 guerreiros e uma xamã para proteger. Eloy não é uma guerreira como tu. E eu sei me virar. Ainda assim, podemos ir por esse caminho. Tem máquinas lá, mas também cobertura. Tem como se esconder, por enquanto. Certo, entendi as opções. Agora me sigam. Devia ter comprado outro traje, velho.
por este caminho anos atrás, em busca de cobertura caso as máquinas surgissem. Sem dúvidas, há vigias agora, mas deve ser possível se manter escondido. A respiração congela. Antes mesmo de eu soltar o ar. Não posso carregar muito peso. Os antigos. Consegui ouvir um pouco do que eles disseram. Tinha razão, Ori. Este lugar foi construído para impedir algo terrível. E funcionou. Quanto à voz, estou começando a entender o que ela pode ser. A porta está aberta agora. Podemos passar. Vai ter que passar por várias máquinas para chegar àquela porta. Mais do que o Era que conseguiu aguentar da outra vez. Eloy nos dará ajuda. Então vamos. O desafio nos espera. Thank you.
Olha a furtiva dele. Mais máquinas! Atenção! Tirando. Você tá lá embaixo.
vou repelir isso. Tá pronto, amor? Nunca liguei para as canções de guerra. Mas essa batalha daria um verso dado. Agora, Eloy, a porta. Consegue abrir? Vamos descobrir. Eu acho que dá pra sair aqui, não sei. Mas não parece uma fogueira não, tem que arriscar. Então o tempo dominou tudo. É como uma infecção atacando todas essas máquinas. Tudo está diferente, deturpado. O caminho que usei para chegar até a voz não existe mais. Encontraremos outro, Lúria. Eu prometo. Tudo bem. Então vamos. Sim. Acabar com isso. Bom, né? Vai ficando por aqui e depois continuamos.